fazer o cadastramento da medula agora. Salve vidas, nada mais gratificante do que salvar vidas. Se coloque nesse momento no meu lugar, só um segundo de sua vida, para ver quanto é difícil que eu estou passando. Contamos com a sua presença para fazer nesse momento o cadastramento da medula. Questão de 5 minutinhos, você salva a vida inteira. Essa campanha é todos por Nicole, mas na verdade, cada medula que você vai dar aqui agora tem um dono, vai salvar uma vida. Cada medula vai salvar uma vida. A medula para Nicole, contamos com Deus, que é de sair daqui hoje. A vitória de Nicole, com o poder de Deus. Contamos com você mais uma vez, muito obrigado de coração a você que já ajudou, está ajudando nessa campanha, todos com Nicole. Muito obrigado de coração. O pessoal que não fez ainda, se aproximar, ainda tem senha, e o pessoal da Nova. A chefe da Nova, Tayana, uma pessoa competente, nota 10, os enfermeiros daqui de Jacobina, os enfermeiros daqui do Hospital Regional, o grande médico, Dr. Tadeu, médico de Jacobina que veio, médico, está aqui ajudando bastante, estamos agradecendo de coração, esse pessoal diz que vai com certeza atender até o final. Precisamos de você nesse momento, que você chegue até aqui para fazer o cadastro da medula, que a hora é essa. Não deixe passar essa hora de salvar vidas. Não sabemos o dia de amanhã e o momento certo é agora. Venha para cá salvar vidas. Ele quer trabalhar inteiro ou na loja? Vem, Marcos, com ela.